Olá, pessoal! Professora Patrícia, do Camões Pinóquio, trazendo mais uma atividade para educação infantil. Lembram da nossa fogueira? Das nossas comemorações juninas, que estaria fazendo parte do nosso planejamento nesse momento? Então, depois que a gente pedir para a criança desenhar a fogueira, meu filho desenhou essa fogueira super caprichada. Eu desenhei essa fogueira não tão caprichada, mas também muito bonita. Vamos combinar, né? Qual é a mais bonita? É essa aqui, né? Bom, enfim. Vocês primeiro pedem a criança para desenhar as suas fogueiras, que isso já vai trazer de volta aquele hábito de desenhar, que elas acabam perdendo ficando em casa muito tempo nos aparelhos eletrônicos, né? Na TV, nos joguinhos, e perdem aquela emoção, aquela alegria de desenhar. E aí o desenho da fogueira já vai ser em si uma atividade bem legal, e a gente vai pular a fogueira. Agora a gente não vai ter mais nenhum tipo de desafio no fim do percurso. A gente só vai sugerir vários tipos de atividades para pular a fogueira, várias formas, tá bom? Então eu vou dar dica para vocês e aí vocês conduzem as crianças. Ó, a gente coloca a nossa fogueira no chão e lembra que a fogueira é quente, né? A fogueira queima, então nada de pisar na fogueira, ok? Então vamos lá. Primeiro a gente vai pedir para a criança pular a fogueira de pés juntos. Para os muito pequenos, parece simples, mas não é. O pulo de pés juntos requer alguma habilidade e requer também coordenação, tá bom? E confiança, que pular de pé junto dá medo. Então vamos lá, a gente pode pedir para pular só de pé junto, sem pisar na fogueira, para não se queimar. Ó, e para frente. E aí não peçam para pular para trás, porque pular para trás recuando é difícil. Virou e voltou, virou e pulou, virou e voltou. E vamos depois pedir à criança para pular lateralmente. É outra coisa bem difícil para as crianças de educação infantil, esse pulinho lateral, tá bom? Muitas das vezes eles na aula, eles ameaçam e o corpo vai para um lado e o pé vai para o outro. Então, ó, vamos treinar esse pulo lateral. Com a fogueira fica fácil deles saberem o caminho que eles vão percorrer. Então, vamos lá, pulando lá para o outro lado da fogueira agora. Para um lado, para o outro, para um lado, para o outro. Outra atividade legal é a gente fazer um caminho em torno da fogueira. Primeiro, pode pedir para a criança fazer de frente para a fogueira. E aí a gente não vai pular, a gente vai arrastando o pé no chão, que também é um pouquinho complicado para eles. Vamos lá. Arrastou, olhando para a fogueira, sem perder, ó, o contato visual com o nosso referencial, que é a fogueira. Parou. E agora no outro sentido. Voltou. Tem criança que tem dificuldade com um lado mais do que o outro. É normal também, ok? Sem chegar perto da fogueira. Agora a gente coloca um pouco mais de desafio, que é fazer esse mesmo percurso em torno da fogueira, mas de costas para a fogueira. Para isso eu vou precisar olhar por cima dos meus ombros e ter um olhar mais vago em relação ao meu referencial, porque eu não vou estar diretamente olhando para ele. Olha a percepção visual, olha lá a coordenação motora. Vamos lá, arrastou, ó, olhando por cima do ombro. Já é difícil fazer esse movimento aqui olhando por cima. Parou, para outra direção, voltou com a outra perna, arrastou em torno da fogueira. Podemos pedir também para fazer isso tudo com um pé de cada vez, tá? Lembrando de pedir sempre para que a primeira perna que se movimente é a que está pertinho do fogo. É a perna que está perto que vai subir primeiro, tá?
aqui tá perto. Porque senão eles tendem a fazer isso aqui, ó. Cruzar. Cruzar. Podem pedir para fazer antes sem direcionar, que vocês vão ver que muitas crianças cruzam. Então vamos lá, um pé de cada vez. Um pé de cada vez. Tanto para um lado para o outro, quanto para frente e volta. Por enquanto, nada de pular de costas, tá bom? Por enquanto ainda não. Então, vamos lá desenhar a fogueira e fazer esse desafio? Quero ver, hein? Boa atividade para vocês!